gente tem um caso dramático. Peço muito sua atenção. Eu já estou sabendo que algumas pessoas já se prontificaram a ajudar. Só que é uma ajuda, foi igual, ó, tanto que a humildade do ser humano é um trem incrível. Eu mesma liguei para esse menino, para o Thiago. E ele falou assim: Dona Silvia, algumas pessoas estão tentando me ajudar. Antes a gente não estava tendo o que comer, mas agora o povo já deixou um pouco de comida. Só que ele não entende. A ajuda dele tem que ser para sempre. Porque os médicos perderam a esperança. Licença, mãezinha, essa é a mãe do Thiago. Eu vou ficar só um pouquinho aqui para vocês entenderem. Isso aqui, volta aquela imagem para mim, Cleberson. Eu preciso que você frise na imagem, por gentileza. Isso aqui, telespectador, a gente nublou. Isso aqui é um corpinho franzino de quem passou por quimioterapia. Franzino, vocês podem observar a costelinha aparecendo. Vocês estão vendo aqui no final? É onde o tumor está chegando. Eles não tinham dinheiro para comprar gaze, para fazer o curativo. Eles até recebem a visita de um médico, porque hoje esse menino não consegue nem ir mais para o Araújo Jorge. Tem uma psicóloga. E o vídeo que ele gravou, que ele fala só Deus para me ajudar, é de uma total falta de esperança. A gente está aqui nesse momento, estou arrepiando inteiro, a gente está aqui nesse momento para dar dignidade, porque eu quero que ele viva. Tenho certeza que você também, que vai conhecer essa história, o Fred Silveira está ao vivo na casa, quer que ele viva. Mas se não houver uma condição de uma sobrevida longa, que essa vida existente tenha dignidade. Fred Silveira, boa noite para você. Pois é, Silvia, boa noite. Boa noite para você que está em casa. Pois é, a gente na profissão vai vendo coisas e vai acompanhando histórias que realmente tocam muito, né? Nós recebemos o material pela manhã. E aí, chegando aqui no local, a situação é completamente diferente daquilo que a gente assiste, porque a gente presencia, a gente vê a situação, né? É uma situação realmente muito delicada, muito complicada. Eu estou aqui com a mãe, que está aqui ao meu lado, Dona Maria, que conversava comigo há muito tempo. Agora, antes de conversar com a mãe, Silvia, eu quero deixar aqui para o telespectador um sinal de amor, porque, na verdade, a Dona Maria é mãe adotiva desse rapaz, que pegou ele com 12 dias de vida, que vem tratando, vem cuidando, mas é a mãe que ama, que é apaixonada, que não perde a esperança, né, mãe? Porque eu desde o momento que eu cheguei, que eu percebi que seu filho ficou muito emocionado com a nossa presença, ele chora bastante, Silvia. Nesse momento a gente consegue escutar o choro dele dentro de casa. E a situação de vocês aqui é muito complicada, né? A senhora estava falando para mim que desde que descobriu tudo isso, a luta aqui tem sido grande. Só luta grande, muito difícil, porque nós só vivemos com salário e lutando, custou para modo de vir mantendo, né? E só dificuldade. Aí ele pedindo para me fazer esse vídeo, o menino veio, eu não queria fazer. Aí, geralmente, a gente está precisando de ajuda, né? Aí eu consegui fazer esse vídeo, porque ele me pediu tanto. Porque a situação aqui para nós está difícil. Porque só um salário do meu marido, eu consegui o salário, o benefício dele. Mas só o salário, né? Ele precisa de muitas coisas, porque a alimentação dele ele depende muito, né? Especial. Então, gasta muito com remédio também, eu compro vários remédios. Meu marido também está precisando. Nós temos... Além do filho, seu marido também está doente. Está doente, está doente. Ele chegou do hospital hoje, ficou aí, vai ter que fazer um tratamento. Ele está com sonda. E nós não temos uma condição, tem de pagar carro para levar ele para o carro, para o hospital. Geralmente não tem quem fica com ele no hospital, é para mim muito difícil. Muito difícil. Quem fez o vídeo, Silvia e telespectador, foi o amigo aqui dele que veio para cá, que acompanha a situação, que é difícil, né? Desde o começo a gente vem presenciando aí, o Thiago tá passando por uma dificuldade muito grande com esse câncer e tem sido muito complicado. Eu peço aí em meu nome que vocês possam estar ajudando, porque o Thiago é sem palavras, a gente quer ver ele bem. E eu tenho certeza, quem fez esse vídeo chegar a gente, naturalmente a mãe pediu, o amigo acabou gravando e o Júnior mandou esse vídeo para a nossa equipe, né, Júnior? Você também se sensibilizou com essa história. O Gustavo falou para mim, eu vim cá ver e eu fiquei totalmente, de brincadeira não, tem que ver. Aí eu falei para o Gustavo, vamos correr atrás, eu vou fazer minha parte, que eu der conta de fazer, eu sou pequeno, mas eu
tenho conhecimento com a Silveira, com muita gente. Eu vou pedir e vou mandar o vídeo para ela, ver o que ela pode fazer. E no dia hoje cedo já passou mensagem para mim e falou que ia, que podia fazer e ia ajudar. Só, não é fácil, né, Júnior? É, a gente está aqui fora, Silvia, eu vou entrando aqui, a gente pode entrar, mãe, na pode casa? Entrar, pode entrar. Tá? Eu vou entrando aqui, Carlão, cuidado aí, porque a gente está no... Aqui fora está escuro, tem a subida. E aí, Silvia, eu vou... É, só o Carlão mostrar aqui no início, daqui a pouco nós vamos mostrar o Thiago que está lá dentro. Mas assim, nós estamos aqui na casa, e como eu disse desde o início, né, o quarto do Thiago está ali na frente... Ele está muito emocionado, a gente vai mostrar de longe e daqui a pouquinho, Silvio, eu volto aqui da casa para a gente conversar com ele. A mãe vai entrar, vai bater um papo com ele para que a gente possa entrar no quarto e conversar com ele sobre essa situação triste, né, difícil que ele está vivendo e que eu tenho certeza que a esperança de cada um de nós aqui é muito mais que qualquer coisa. A família está recebendo ajuda desde o começo da manhã, mas falta muita coisa, inclusive a mãe disse agora há pouco que eles sonham em arrumar o quarto dele, porque é um quarto abafado, pequeno, não tem pintura, não é rebocado, e tudo isso acaba prejudicando ainda mais a situação de saúde dele. Então, daqui a pouquinho, a gente vai voltar para mostrar a situação do Thiago. Silvia? Fred, você está me escutando? Eu te ouço sim, Silvia, pode falar. É, eu estou vendo que você... É, gente, é tão difícil, porque se eu colocasse a imagem deles aqui... Vocês iam chorar do outro lado, não tem a menor possibilidade. E não é isso que a gente quer para o Thiago, pelo contrário, eu já quero ver o Thiago curado, que esse seria o meu maior sonho nesse momento. É... Cuida desse menino. Esse menino está vivendo à base de morfina, para dor, e ainda assim não acaba. Nós vamos ajudar esse menino. Vai lá, converse carinhosamente com ele, tranquiliza ele, porque a gente vai precisar dele para ele conversar com o nosso público. Eu tenho certeza que as pessoas... vão ajudar e a gente vai conseguir que seja uma cirurgia. Essa coisa de desenganar um paciente falando que não tem como, que não tem esperança de viver, tem. Só Deus que fala que é o fim. Enquanto não houver a palavra vinda de Deus, existe uma possibilidade sim. Obrigada, Fred Silveira, eu já volto contigo.